senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDM 4x4, o seu canal de caminhonetes do YouTube, moçada! E para começar com aquele gás! Oh, guys! Toyota Hilux 2017 fazendo revisão light, com revisão de suspensão e mais algumas coisas, moçada. Deixa eu mostrar para vocês aqui como estava o alojamento do filtro de ar, moçada. Vamos lá ver. Vamos lá ver, moçada. Ó, aqui na Águia Automecânica, moçada, vocês sabem, nós temos o protocolo de tirar fora o alojamento do filtro de ar, certo? A gente tira ele fora para lavar ele. É pra, o dono desse carro aqui é o Clint Eastwood, mas olha, parece o Richard Gere, o dono do carro. Então, ele tá falando que quer direito de imagem. Mas não vou mostrar ele, não. Aí, moçada, o que acontece? Vocês já conhecem o nosso protocolo de serviço aqui, de revisão, a gente tira fora o alojamento do filtro de ar. Aí as pessoas podem falar, mas isso é Nutelice, não precisa e não sei o que mais. Inclusive, vamos até tirar essa mangueira aqui também, ó, pra dar um talento nela, ó. Também tá suja. Muito bem, moçada. Ao removermos aqui o alojamento para lavar, nos deparamos com uma bucha, moçada. Olha isso aqui. Olha. Aí, moçada. Como é que tava? A sorte que a Hilux tem esse estator aqui, ó, de ar, e já deu essa pré-filtrada aqui nessas partículas bem maiores aqui, ó. E ainda assim passou um pouco, hein? Com tudo isso passou um pouco aqui aqui nesse espaço aqui já é o habitáculo do filtro de ar. O alojamento do filtro de ar, literalmente. Ó, o filtro de ar aqui, ó. Ele vai aqui dentro, ó. Tá vendo? E a gente tira fora. Olha como é que tá a parte aqui de dentro, ó. A parte que pega a sujeira. Tudo cheio dessa sementeira, moçada. Então, essa é a vantagem de se trocar esse protocolo nosso, moçada. A gente tirou fora o alojamento e já descobrimos essa obstrução aí na linha de captação de ar. Esse tubo aqui, ó, ele tá ligado lá no paralama. Ele faz a captação do ar atmosférico, que entra no alojamento do filtro de ar, passa por aquele estator ali, filtra no filtro, que fica mais ou menos essa posição aqui, e aqui entra no motor já, ó, que já tá indo pro motor, já é a aspiração do motor. Então é isso aí, aqui vai ser trocado o óleo do motor, os filtros. Já tô combinando com o cliente que na próxima revisão a gente trocar aquele filtro de alta pressão da Hilux, que tem aqui mais ou menos embaixo do coletor de admissão, para fazer uma revisão geral nela, beleza, moçada? Então é isso aí. Amortecedores também serão trocados, moçada. Bora lá, Hilux vermelha, cara. Sabe aquela música? Meu carro é vermelho, não uso espelho para me pentear. Meu carro é vermelho, não uso espelho para me pentear. Essa aí é a Hilux vermelha, não uso espelho para me pentear. Deixa eu dar uma olhada aqui, se eu não preciso pentear, vamos ver. Deixa eu dar uma olhada. Eita, olha, até reflete ali, ó. Bora lá, moçada. Garra, dá uma bicada nesse like aí agora e se inscreve no canal. Revisão light e troca de amortecedores da Hilux 2017. Moçada, tá aqui o amortecedor que a gente tirou fora para trocar, certo? Qual que foi o defeito que ele apresentou, Neto? A bucha estourou, ó. Essa bucha, como ele é Monroe, não adianta trocar a bucha, tá vendo? Aí tiramos ele por causa da bucha. Tem que trocar o amortecedor fora. Ele já começou a dar aquela suadinha aqui na haste. Só que, moçada, olha o que nós temos aqui também. A mola quebrada, moçada. Olha aí. E agora? A regra é clara. Ligação recebida, gravação interrompida, moçada. Eu estava esperando a ligação do pessoal da Toyota justamente pra passar o preço dessa mola aqui, moçada. R$520, moçada, essa mola original. E 180 esse prato aqui também, original, ó. Mas vamos falar da mola agora. Eu e o Freshney aqui nós tava discutindo quem nasceu primeiro, o ovo ou a galinha.
Tá discutindo aqui. O que aconteceu primeiro? Estourou a bucha e quebrou a mola? Ou quebrou a mola e estourou a bucha? Fala aí nos comentários. O que vocês acham que é o mais provável aqui? O que se rompeu primeiro? A bucha ou a mola? Na minha opinião, eu falei pra ele que foi a mola. A pancada que deu quebrou a mola. Estourou a bucha depois. Né, Francinete? Aí ele ali, moçada. Qual que é a teoria do Fresh Neck? Fala aí, Fresh Neck, sua teoria. Puxa, quebrou a mola. Ó, o pessoal quer ouvir sua voz, Fresh Neck, vai lá. Fala, pessoal. Ou não, olha na lei da verdade, fala. Estourou a bucha e quebrou a mola. Ele é o do contra, tá, pessoal? Aí, moçada do céu. Vai acontecer um milagre hoje. Fresh Neck falou no vídeo. Não acredito nisso. Que momento é esse, moçada? Aleluia! Moçada, aqui ó, isso aqui é o que? O coxinho, né, que a gente chama isso aqui? Como é que é? O prato do amortecedor dianteiro? Prato, né? Não chega a ser um coxinho, é um coxinho, ó, tem uma borracha aqui. Gastou, moçada, tá vendo aí o buraco da bala aqui, como é que aumentou? Então, como a gente vai mexer com mola, com prato, com amortecedor, moçada, então é recomendável trocar os dois para garantir a altura e a assertividade da suspensão. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Hilux, revisão light. Menino chinês, Mestre Black, muso do BDM. Olha aí, moçada. Ele já lavou. Eu vou mostrar pra você o negócio lavado, você já guardou, mestre? Olha esse menino de ouro, moçada. Viu? Ele tira rapidinho, moçada. Não, menino de ouro, moçada. Ah, oh, meu Deus do céu. Esse é um menino de ouro, moçada. Não tem tempo ruim. Fresh Neck tá começando a falar no vídeo, moçada. Isso é um milagre. Olha aí, filtro novo. Agora, moçada, o alojamento tá pronto para receber. Já está prontinho para receber o filtro aí, moçada. Olha que beleza. Tudo novinho, lavadinho, mangueira lavada. Filtro novo. Revisão seguindo, moçada. Revisão light com troca de amortecedores, moçada. Que se transformou em troca de mola, beleza? Vamos providenciar as peças agora e a gente já prossegue agarrado na orelha dessa Hilux. Filtro de cabine da Toyota Hilux 2017. Inclusive, filtro de cabine, moçada, dá em todas as Hilux, tá? A referência man, moçada, eu não vou nem falar referência man. Dá uma olhada aí, referência qual que é, ó. CU1919, olha só. Eu não vou falar nada. Esse é o filtro novo, moçada. Dá uma olhada como é que ele tá limpinho, branquinho, né? Que beleza, certo? Olha o filtro da cabine, moçada. Fiz até aqui uma gracinha aqui, ó. Pra criar uma expectativa, moçada. Olha só como é que tá o novo. Rufus, o novo não. O velho, moçada. Tchanan! Olha aí, moçada. A diferença entre os dois aqui. Filtro de cabine. E esse aqui, moçada, é um filtro de cabine. Foi trocado há 10 mil quilômetros atrás, que é quando esse cliente fez a revisão. Aí eu pergunto, esse filtro deve ser trocado com 5 mil, né, moçada? Dá uma olhada. E é época de chuva, tá? Imagina agora na seca. Pode trocar com bem menos quilometragem. Olha quanta sujeira. Olha a diferença, moçada. Um contraste pra vocês verem a diferença aí entre o filtro novo e o filtro usado já. Nossa, ele a sujeira passa tanto que ela até tinge o filtro. Tá vendo como é que ele ficou escurecido aqui, ó? Deixa eu colocar no mesmo, ó, que ele tem o fluxo de ar, né? Olha aí, moçada. Ó, tá aqui branquinho, tá vendo? E, ó. Aí, moçada, tá vendo? Então, presta atenção nas revisões, moçada. Não esqueça de trocar o filtro de cabine do seu veículo. A maioria dos carros hoje em dia vem com filtro de cabine no ar-condicionado. A grande vantagem é que não precisa mais ficar desmontando serpentina para lavar. Agora você troca o refil. Eu aconselharia trocar com 5 mil quilômetros, olha só. Ou menos. Manda fazer uma inspeção no seu veículo. Beleza, moçada? Dá uma bicada nesse like aí. Aí, moçada do BDM, o nosso protocolo de revisão vocês já conhecem, ó. Deu. Graxa azul nos cardãs,
Pessoal, sempre me pergunta quantos pontos de engraxar tem a Hilux, enfim. Meu. Nessa Hilux nova, moçada, olha lá, quantos tem, ó? Dois na frente, né, Eugênio? É. Tem dois ali na frente, ele tá engraxando. Atrás. E três atrás. Então, na Hilux nova, moçada, ó. Graxa azul, moçada. Na Hilux nova tem cinco pontos de engraxar, moçada. Na Garbosa... Garbosa. Tem nove. Quando a gente for fazer um serviço da Garbosa, eu vou mostrar os nove pontos de engraxar pra vocês. Beleza, moçada? Pode ficar tranquilo. Acho que eu já mostrei, mas vou sempre recapitulando essas informações importantes aí que vocês sempre perguntam. Dá uma olhada aí, ó. A graxinha certinho, bonitinho. Beleza, moçada? É isso aí. Aí, moçada do BDM, nessa Toyota Hilux, moçada, a gente optou para fazer a troca Quick Strut do amortecedor. Você ouviu falar nesse nome? Quick Strut é uma nova modalidade de troca de amortecedor, moçada. Olha o que é o Quick Strut, moçada. Vem tudo, moçada: amortecedor, mola, o prato, as buchas. Tudo, moçada. Vem tudo montadinho, certinho. Põe de pé aqui, menino chinês. Cadê o menino chinês? Vem aqui, menino chinês. Põe de pé aqui pra mim aqui. Ó, moçada. Vem certinho, tudo montado. Esse aqui é o Quick Strut. Mostra aí, menino chinês. Olha aí, moçada. Tá vendo? O amortecedor. As peças. Bucha. O prato que eu pedi, que eu falei pra você que tá desgastado. Mais essa borrachinha com esse coxinzinho. E a mola nova, moçada. Então agora é só chegar... e colocar no carro, moçada. Desse lado aqui tá ele, moçada. O muso, moçada. O muso do BD. Moçada, se eu contar pra vocês, vocês não acreditam do muso, moçada. Você quer contar ou eu conto, muso? Moçada, o muso tá com um canal no YouTube, tá? Fala aí, Muso, como é que é o seu canal? É, tô começando aí. O canal... Até o Neto deu uma opinião aí, botar Mestre Gamer. Mas ele tá aqui com outro agora. É Game, hein? É assim, ó, Mestre Black Gamers. É um jogo de... é um canal de jogo, moçada, de jogo eletrônico lá. Eu vou botar a descrição no... Eu vou botar a descrição do canal do Mestre Black aí na... Vou botar o link... pro canal do Mestre Black aí na descrição. Eu falei, ó, coloca lá, Muso do BDM Games, ou então, Mestre Black Games. É isso aí, né, Muso? É isso aí. Escreva aí. E você, Ailton Barbosa, um aquele abraço pra você, viu? Muito obrigado por ser fã da gente. Um abraço. Rapaz, nessa oficina tem umas figuras, né, não, moçada? Mestre Black virou youtuber de games, moçada. É mole que é molho. Então vamos lá. Moçada aí, ó, colocando o amortecedor Quick Strut. Quick Strut, moçada. Tudo, moçada. Você já chega, coloca um, põe o outro, já vai pro lugar. Beleza, moçada? O menino chinês e o Mestre Black agarrados na orelha, fazendo essa revisão aí da Hilux, moçada. 2017, Hilux vermelha. Rapaz, eu tô olhando as Hilux, eu não sei se... Eu não sou Hiluqueiro, não. Eu não sou. Isso é fake news do Dimas. You are fake news. Aham, sei. Mas eu tô olhando essas Hilux. Preta, vermelha e a cinza, rapaz. Ó, dá vontade de ter uma de cada cor, assim, pra usar uma por dia. Cada... só uma por dia, né? Olha que caminhonetona. Presença, moçada. Que beleza, hein? Então é isso aí, moçada. Revisão light com serviço de suspensão da Hilux 17. Toyota Hilux 2017, moçada. Revisão light com troca de amortecedores no método Quick Strut. Quick Strut, moçada. Pronto, montado, filtros, óleo do motor,
suspensão, tudo montado, moçada. Beleza? É isso aí. Como eu já disse pra vocês, você tá gostando do nosso canal, tá gostando da nossa forma de trabalhar, traga seu carro até aqui pra gente fazer uma avaliação, um orçamento sem compromisso. Isso, sem compromisso, sem problema. E venha tomar aqui o melhor café da cidade, eu garanto. É um dos melhores cafés que você vai tomar na vida, pode acreditar. E para encerrarmos esse vídeo em grande estilo, a mensagem das gêmeas. Gente, o canal do Tio Matt está bombando. Então não se esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e tocar o sininho. Águia Automecânica. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.